amor humano, cantamos aqui ao ano ao bom povo português. E voltamos novamente para dizer a toda a gente que é carnaval outra vez. Carnaval, festa de vida, para perdoar com favor esta minha confiança. Esta moda vai parar para vos apresentar o enredo desta dança. Agora sai, mas não tem luxo nem brilha. É um casal velho que vai de visita à sua ilha. Vocês não têm lá ninguém, senão antigos vizinhos. Há tanto tempo que já estão para cá. E ainda vão para lá a perder-se nos caminhos. Oh, rapaz, toma as juízo. Que eu ainda não preciso de ninguém para me guiar. João, deixa lá de fazer fita. Vamos lá e visita. Mas tornamos a voltar. A gente não é que perdemos nos caminhos. Eles estão mesmo boas. Boa mulher, não podemos ter atraso. Não ouças nem faças caso dos filhos João. Augusto, agora é para a frente. Vamos embora que é para a gente não perder o avião. Ah, Joaquim, e tem moeda de avião. Oxalá que aquela parreasta caia toda no chão. Tens mais, José Augusto. Que é para ver se não se assusta e tome já de mulher. Mais das tripas, coração. Porque quem viaja de avião tem a morte a gafeteiro. Mas se houver fogo no ar,
É tia pode apagar o lume do MG. Eu enchi os forais e tivemos um aviar, foi uma coisa bestial. Mas acho que aqui estou toda alagada. Mas agora estou descansada que já estou de mel. A senhora e o senhor vão responder, por favor, a duas ou três falas. Sou da alfândega de revista. Não queres passar a vista? Olha que tem dentro das suas malas. Ah, vai estar mal, mas como sabem, eu sou obrigado a prestar. O senhor escute bem. Eu é que sei o que a mala está. Nem sequer precisa abrir. Olha, senhor. Temos mais poucos valores. És mulheres cheiradas e tios. És calcinhas e tios. E as mulheres que nos deixam de muito. E dá-lhes alvarosos no grito. E umas pastilhas para Joaquim, para o nervo, na desqueia. Eu aqui, por demais, diga-nos que tem um trabalho, com drogas a tomar. Ei, não falar com isso, porquê? Porque eu sou um homem sério, não me enche o soco. Joaquim, a calçada vem a rua. Olha que este homem anda à procura, tu vais algum patar. Lá de virem da América passear, não pensam que a gente cá somos cabeças de nada. Ó rapaz, eu sei as coisas como são. Pega lá nisto para a mão e não clipes o rolo. Eu em que já estou nervoso. Vai enfiar a minha rosa que na alfândega o que há. Estas velhas de agora só pensam em passear. Dão tanta volta de roda como um cão para se deitear. Há velha que é muito teimosa. Mas faz bem o seu papel. Pois há dia para a graciosa mamar num bolo amarelo. Vamos chamar um táxi. Que eu cá não me doei aqui com esta sociedade. Sou eu que estou a seguir. Diga-me por que é aqui. E leve-me a contar. Vá lá para o porta-bagagens e vamos já a seguinte viagem é para o hotel da cidade. Vamos ir devagarinho. Mas diga qual é o caminho. Temos vários vinhos. Joaquim se voou a seguir a minha compadeira por voares das preguiças. Augusta, não sejas a tentar. Vamos ver por cima de lá chegar. Dizem que a reta já está afrontada, hein? Olha, e se fores cá por muito? Vamos para o Porto Martins, Salgueiros e Maria Vieira. E depois a gente calma, passámos pela sala e saímos na festeira. Bom, isto foi uma linda lembrança. E para não haver mais pegança, fiquei mesmo dessa maneira. Ah, Joaquim, tu estás bem? Graças a Deus, até que enfim, estamos na festeira. Ah, mas como isto está frio, até parece que a gente estamos numa terra estrangeira. Ai, que casas grandes e mil. E até mesmo as pessoas já vestem de outra maneira. Diz-me aqui, prende-te aqui com os três vídeos de animação. O que é que estás a dizer? É para pensar. Tens mil e cem? Ah, rapaz, vá para as calas de freguês que a tia Rosa já não dá mamar ninguém. Até parecem os dois. Ou louvado seja Deus, ou que chegou a terra boa. Os espíritos não são de igual. Uns levem de menos, outros de mais. Até parece um troco. Numa viagem que se faz, aqui há 5 anos atrás eu comprava um burro e uma garrola. O pastor pois queremos um quarto de cama, com os coelhos e com os selos. Temos quartos de paz. Se eu for paz, 4 contos cá para a mão. O coelho?
Ai, casinha, 4 contos cada dia. Aqui se paga tudo. E não há troco miúdo, são notas de papel. Eu estou vendo pela sua medida. Talvez na sua vida nunca tenha um hotel. E não queremos beijar. Querem 4 barantes? Vai para São Rafael. 4 mil inscritos. Passa fora. Acho que vamos viver a hora para chegar com a pensão. Vemos, já temos que gastar. Pois. Ficas que vamos ficar esta noite no roubo? Diga-me, está de comida. E qual é que o modelo? Temos dormida e comida, uma mesa bem servida, e pode crer que é para bem. De manhã, cois, manteiga e pão. Um jantar à discussão e demos cerveja e vinho. Bom, está tudo bem no ponto. E cá então nós estamos por lá, por não ficar comigo. Ah, Joaquim, espelhos de 25 de abril. Só se a gente trouxesse um barrinho de dinheiro para gastar. Bom, isto aqui está assim. Que é que a gente não vai em teu jardim? Estamos lá a descansar. Mas Joaquim, eu vou-me sentar com o pé de crua. E eu não vou com o pé de crua. E não estou bem. Tu estás bem, Joaquim. Olha que nosso tempo não era assim. Eu de jardim tenho prova. Porque esta mulher nova só faz lá no pé. Mas o preto coitado diz coisa boa. Que cavaram no canudo na boca. Para eu não falar da fé. Pobre preto, sofre desgosto são os mãos. Coitado só vem com os olhos e vai com muito patente. É maricas de todo o lado. E um homem na sarfá, eles agarram-me lá dentro. Isto para mim já não briga. Nem sequer parece a ilha que era antigamente. Oh, tia Augusta e tia Joaquim, já não conhecem a mim? Estou cá fora há muito mês. Então bem, sou surdiante. Já estou na calçona há muito ano e já falo bem hoje. Sou cá das freguesias e sou parente de umas tias que eram vizinhas de Bolsões. Oh, rapaz, está a gente sabe. Íamos ali à praça do carro, comprar uma melancia. E Joaquim é bom tamanho. Eu cá já não conheço bem estes preços hoje em dia. E também fico com doente. Eu cá conheço pouca gente e vou em boa companhia. Vai bem que freguesia, esta minha frutaria é sempre a mais baraceira. Temos a bela maçã, melancias da terra chante, laranjas da casa da feira. Temos chuvas doces como mel. Batatas de São Miguel e bananas da Madeira. Tiago, mas que bananas pechinchinhas. E são tão engraçadinhas, não são especialidades. Eu posso dizer inteiro que essa banana não é fruta da minha vontade. Na América, uma banana dá para comer uma semana e não resta mais a metade. Muda já a frutaria, porque esta não tem mercadoria e isto não era ninguém. Se tu quiseres fazer disparados, compra dois ou três tomates, diz aqui já na tábua. Aqui estamos para a Porta do Rio, fazer uma pantufa. E estamos juntos mesmo. A gente passa longo do ano, que eu vou à tarde dos patamentos. Eu também vou mais com que é sempre mais um freguês e a viagem é desprezada. E alegro umas batatas para comer na Lagoa das Patas, que basta aquelas ruas. Vamos ver se caçar, e o caco era gelado, e quer carregar as coisas. Deixam essa discussão para outra hora. Vamos os três embora, que já não é nada sério. Tenho aqui, rapaz, mosquinhas. Gravas e violinhas, vindas à tua. Oh, amor! Mas que lá panovelas! Mas que lá o preço delas, antes da gente marcar. Oh, e também tem cracas.
Cada bico sem patagas, a pegar lá já. Gastar assim? Cada bico sem patagas, leva, pega nas lapas e nas fracas e leva-as para o mar e trazer. Mas tula quem te dá. Olha que a gente não viemos dar, é que a casa a mamar a boca. Eu cá gosto de tiros. E quando fumo marisco, o homem quase que arrebenta. Vamos ver, a gente come lá de fora. Mas eu já estou a ficar farto, é batatas com o pé. E quando vês lapas, e grita a pedal, rei. Vamos lá, mas tu estás a ser pessoa e foi lá lapa, vem-vos dois. O tijo aqui encoitado, sai distante desconsolado, porque a coisa não rouba. Mas a culpa é da mulher, porque a tia Augusta não quer, está a mamar a mim. Tu querias dar uma lapa, mas foi, mas já não tens ferramenta para a lapa que a tia Augusta está. A lembrar, a gente que os vai visitar, a nossa antiga freguesia. E é para aí vamos agora. A gente amanhã vamos de melhor, só estamos mais este dia. Mas vamos em quarta carreira, os parques da terceira, onde muita terra brilha. Não tinha mais a tia, que é na nossa freguesia. É mesmo assim que se faz. Então, estão cá de visita? A terceira está mais bonita que era aqui há anos atrás. Ai, ainda tinha bom, mas tu deves ter filho de alguém, tu canheiras. A tia não sabe quem sou. Quando a tia embarcou, eu era ainda criança. Eu sou Jordão Valente, filho da Chica Vicente, dela então até à sua lembrança. A minha mãe era muito sua amiga, e eu era aquele que jogava a bola com a bexiga, linda sua matança. Ah, rapaz, tu então estás mesmo com o Rui? Tu então és filho da Chica, que já foi. Pois olha, a gente que éramos perfeitos. Tua mãe passava não de ninguém, ainda vai ter uma traca e mais. E as nossas lindas passadas, isso é que estão lembrantes que com mais esquecemos. E no dia que a tia derretia, na sua casa sempre havia beijos com fartura. E quando chegava a hora morta, tinha sempre que baixar a porta, era festa rigidura. Toda a noite dançava e cantava, e quando o porto se encheava, já o sol ia em grande altura. Diz-me quem que sei que amanhã se vão, faça visita a João João, com quem eu brinquei criança. Tia Augusta, boa sorte para onde vás. Mas olha, eu não me esqueço mais de ir da sua matança. Eu sei mesmo que era assim, porque o porco de Joaquim nunca deixava a casa de mim. Ele fazia tocinho e linguiça cheia de suco e até se comia cru. Mas um dia da moçoela, ele tomou uma cadela que ela até o pôs na rua. Ainda bem que já estão cá outra vez. Bem parecido que vocês tinham ruído por lá. Oh, meu filho, foi um tempo bem passado. Pois estou descansado, vem voltar para cá. Acho bom, a terceira está muito bonita. Mas só quem vai lá é que precisa. É que vê o nível de vida como estou. Sim, Joaquim, e com respeito a corrida, ainda há lá touradas pedidas durante os meses de verão. Vê pá, deixa muito esta viagem. E coelhar lá para trás, nada está a palma da minha mão. Um dia me disse lá num quanto, comentando tanto que até lhe deu a custom. Parabéns por voltaram. Ainda bem que gostaram da sua cidade. Bom, eu cá por muito nem bastante, mas exploram o imigrante que é uma pouca pequena. Ai, gasta-se muito esquilo. A gente deixa lá tudo que temos na carteira. Diz Joaquim, pois o meu vinho é as touradas de caminho e ver um touro valente. Diga-me se há lá atores de raça pura e se ainda mostram uma bravura que tinham antigamente. Agora cá, estamos tão cansados e vê-lo. O homem pode pegar nos cornos que eu já não venho a ver. Isso está
está mesmo fraco assim? Pois olha, tio Joaquim, os melhores touros já lá vão. E se correm um touro afamado, é mó animal empregado que ele não passa de uma loja. Olha o que eu achei mais graça, foi a estourada de praça pelas festas de São João. A ti achou muita graça, foi só nos touros de praça, num camarote escondido. Lá fez o teu espantar. Hoje a tia sempre gostou de um galho bem grande e bem reconhecido. A ti, e corres, é assim que vem a ti. Por isso levou a vida a criar o marinho. Thank you.
altura, se fizeres em favor, para poderem passar. Tenha paciência. Pedi a todos os dançarinos que aqui estão presentes que se dirigissem à sala, ao fundo, que tenham alguma coisa para comerem e beberem. E desde já, em nome do grupo folclórico de Santo António, os nossos agradecimentos e que tenham uma boa viagem e que se divirtam o resto da noite. Muito obrigado a todos vós.
cantar, de vós cumprimentar, que é o meu ideal. Vós desejo muita alegria para passar este dia, os dias do carnaval. Que vejo as delas, um bom sorriso. Estão todas bem espertas, para sem flores abertas, vem dono para para o velho e ancião, para perder a tradição dos seus tempos de vingança. Não tenho um carnaval, seja aqui em Portugal, ou em qualquer parte do mundo. Esta velha quer casar, mas tem que levar um pouco. Só por causa de casar com essa pobre ficar sozinho quando a mãe se casar. Oh!
falta arranjar um macaquinho. Não deve ficar direitinho, os mãozinhos dois para o suar. Just now, well, everything is like that. Eu venho aqui para te ver e para contigo falar. Se não te importas saber, juntos ficar sem estes caracóis. Porque somos amiguinhos. E se a gente mesmo é, já estou a compreender e de certeza sozinho tu ficas. E seja estou. E por vezes que estou a ver, eu sei isso. Ah, mas Deus tem já. Olha, eu estou perto a cantar. Eu não estou para te falar. O sol parece um marico, está aqui a tudo. Não te preocupes que eu não sou ciumento. You miss me not get today's weights. Nada desiste, em cada um faz com o pé. Mas eu não devia feliz se eu vivesse com uma mulher. Porque eu sempre ouvi dizer que a gente tem que fazer aquilo que ela quer. A nossa conversa vai parar. Pelo jeito que estou a ver. É porque tu já estás a gostar da coisa que não pode ser. Mas tu que das coisas. É tu que lanças a alfarta. Vai lá para lá e te porta aquele fosso por aí. Sais que eu não disse para outra vez. Anda para lá. Stick to that behind the shirt. Did you see that? Wait. Quem é que se vai casar? Mas tu? Espera que estás a brigar onde quer que esteja na balança. Tu não me podes deixar porque eu amo confiança. Oh, eu ouvi dizer que vais casar. Há um Joãozinho vais te convidar para levar a aliança. Para a gente ter para olhar, já está tudo bem, está bem. Se a gente o fosse gostar, não vemos engraçado, que é o melhor que a gente fazia. Tu como aqui vieste esperar, esta ideia que eu não tinha, esta coisa de passear, para isto eu estou bem. Mas se tu quiseres casar, a gente pode falar e não já não. Mas tu as maminhas assiadas também. Até me dá vontade de rir. O que tem de pensamento? Contigo gostava de ruir. Antes do dia do casamento. Oh, diabo, não quero dizer já. É uma coisa que não podes fazer. Não se parece que é bom dizer. Tu comigo querias ficar. Oh, que grande atrevimento. Quero aprender e ires falar. Espera aí a toda a gente. Já querias era divertido. Mas comigo, has de dormir só na noite do casamento. E agora? Só na noite do casamento. Ai, ovelha, tu tens a pilhão que te queres casar ainda? Tens que ter muito respeito se queres casar com esta maninha. E tens que ter muito jeito para comer esta fraldinha. Oh, e depois de a teres na mão, e cá vem bem um ferrão quando chegar a noitinha. Esteve a falar. Ele esteve-me a dizer que o marido do meu pai vai casar. Não sei se é verdade ou não. A mãe devia falar com o Tejoão para eu ir lá ficar. Eu com ele vou falar. Agora, neste momento, para ele realizar o dia do casamento. E também vou dizer que ele tem que meter as suas portas para dentro. Tudo para dentro. E é só o que serve. Olá, Tejoão. João, contigo quero falar com o meu querido. Sabes que eu não posso abandonar o meu querido Joãozinho. E tu o conheces bem. Ele não faz mal a ninguém. Pensa em dar-lhe um jeitinho. Isto é tudo um ilusão. E minha mãe muito lhe ama. Eu sei que o João é o homem de boa fama. Então fala com ele. E por muito dinheiro não seguir, até podemos dormir os três na mesma cama. Mas quem se quer falar?
casar com o casamento. Uma mãe que quer casar para viver sozinha com ela. Querias? Isso, podia dar o pronto marido. Vamos ver a mãe do filho. Desgarrada, meu Deus. Volta-te para o parque, a minha está fraca. É, mal, estás partida militar, faz-te XI. É 20 velhinhas, é claro, numa casteja faz-te XI. O Tijuão quer mostrar que eu ainda não estou velhinho. Ele gosta de trabalhar à noite, mas é sozinho. Oh, ele nisso é bem discreto, mas às vezes não vai direto e pode apagar os bonzinhos. Já um apartamento. Para ficar mais contente. Que o vejo depois de casar. Nunca mais vai deixar entrar ninguém das portas. Não vejo para aqui, não seja estúpido. Ai, não! Isto é minha profissão. Com ideias para ajudar. É isto que vou fazer. Para os nossos amigos necessitar. Mas, e eles ficam então, dois para passar a mão, nos lugares principais. Vocês querem em amor, festas e alegrias, fazem com que o senhor venha cá mais todos os dias. Oh, se tivesse um namoradinho, ali como o Joãozinho, comia espuma todos os dias. Eu já vi que não posso casar. Tu tens que ouvir. O Joãozinho sozinho não pode ficar. Tu sabes que não pode ser. E é assim que o quiseste. Já eu disseste que não querias te fazer. Tudo se vai acabar. Todo o nosso carinho. Quando te falei casado, era para viver por ti sozinho. Como querias. Tu e nunca vi. Sai-te de alto daqui, faz este coisinho. Não é que tu falas, que perto da coisa da casa. Ai, não estava a pensar. Vejam bem a minha sorte. E tu, pensias que eu ia te escolher até à hora da morte. Eu vou cobrar um sim. E também eu digo, mas este pandeirinho aqui não é para nós. Nesta ocasião, a mãe querias mamar e dar cara de mamão. Não fizeste os mãozinhos, mas às vezes sozinho, para aí nem um cão. Mas era a capa de show. Anda, mamão, nem casado, nem solteiro, tu vais ficar ali com o pé. Consolado e era bem desenvolvido e vais ficar desgraçado para o resto da sua vida. Oh, olha que não os tempo trouxe. Esta é para ti. Tu querias dar uma bem grossa e tua mãe uma comprida. Saudades! Que caracol, que caracol! A tua mãe queria casar, ela tem que ser bonita. Tem que se agramar até o resto da sua vida. Tu sabes que o bonzinho não pode ficar sozinho porque não sabe fazer comida. Por isso aí, muito vais cuidar quando a tua mãe morrer. Muita fome vais passar e nada sabe. Alguma coisa de arranjar Churis. Para o pão matar, sem ninguém saber. O senhor devia aprender que é uma coisa boa, se não vais morrer, de fome para aí à toa. Se
e ou comida precisar, ninguém vai negar, porque sou uma pessoa. Tchau. Queres que me chorisse? Queres a comprimada ou sem pomada? A comprimada. Vão-te dar uma receita que eu não te podia dar. A linguiça já está feita, que é para a fome de matar. Oh, ela é pequenina, mas puxa, porque se ela ficar murcha, não te vais consolar.